Ezequiel pega pra correr uma vez, deixa eu passar Ezequiel, pega pra lá, arruma pra correr, arruma pra correr. Vai descendo Irã, trabalha pé no boi. Vai montando animal do estuque, animal produto do Diego. Apresentando o Caguaru, Maria Clara Ranch, vai Irã. Passa a volta na cama do boi, trabalho perfeito, vai pra faixa. Chama na frente, a fuga aí do Caguaru. Olha o boi. Valeu, boi Irã. Esse resultado aí é feito. Grande campeão do Potro de Ouro, animal Dom Spook HJG.